Muito boa tarde, amigos. Sejam bem-vindos. O senhor que é o assinante aqui do Clube Tempo e Dinheiro. A sua entrevista de hoje e de sempre, todos os dias neste horário, e agora falando naturalmente do momento, que é essa situação de fragilidade da soja, brigando mais pelos 11 dólares o bushel do que pelos 12, pelos 11,50. É com fatores de pressão que devem se manifestar ainda por mais um bom tempo, que é o que poderemos ver agora com o Juan Cene, analista da Grão Direto, que nos atende diretamente lá de Uberaba. Juan, seja bem-vindo, uma boa tarde para você, viu, Juan? Obrigado, Giovanni. Agradecemos o convite e aproveito também para cumprimentar aí a quem nos acompanha nesse momento. Nós que agradecemos a você, com certeza, Rua. É, Rua, ainda mais porque está já fechando o mercado e você precisa correr logo para ir para voltar para a mesa lá, né? Rua, me diga uma Exatamente. coisa. Os fatores de pressão aparentemente são bem conhecidos, né? A safra saindo do Brasil, praticamente aí na faixa de 90%. O plantio nos Estados Unidos andando. Acima até do que poderia se esperar para o momento, né? Lembrando também da safra argentina, né? Então, tudo isso está pegando uma situação onde o produtor agora precisa ficar atento até que a consolidação do clima nos Estados Unidos fique um pouco mais cristalizada, né? Do ponto de vista. Isso se torcer para que o clima não ajude os produtores de lá, né, Juan? Exatamente, Giovanni. O mercado nesse momento ele está naquela fase de transição, né? Ou seja, esperando o término da já precificada safra da América do Sul e o início da safra 2024-25 nos Estados Unidos. Reforçando os números e os fatos já conhecidos, que você bem mencionou, que é a safra brasileira, que apesar de uma possível quebra deve trazer um volume significativo, inclusive alguns trazendo como a possibilidade de ser a segunda maior safra do Brasil, mesmo considerando a possível quebra, e na Argentina, uma safra ali em torno de 50 milhões de toneladas. Então, só por esses números a gente já enxerga um conforto do mercado diante da oferta já concretizada. E nos Estados Unidos, ainda é cedo para a gente falar algo em torno disso, até porque tem um longo caminho pela frente, mas o início tem sido favorável, inclusive com avanços acima da média dos últimos 5 anos, e deve continuar nesse ritmo pelo menos nas próximas semanas, e até porque o clima tem se mostrado, pelo menos pelas previsões até o momento, bem favoráveis para a evolução desse plantio. Rua, só para a gente contextualizar novamente aqui, quer dizer, a Argentina com 50 milhões de toneladas, naturalmente ela traz de volta 25 milhões para o mercado, 25 milhões de toneladas para o mercado, né? Que metade disso ficou para trás na outra safra. E o Brasil aí, mesmo com com os dados menores da Conab, mas o padrão ouro do mercado é sempre o SDA, né? Infelizmente a coisa funciona assim, né, Juan? Exatamente. O Departamento Americano ele é dono da maior projeção, né, que o mercado vem trabalhando nesse momento, ali na casa de 155, 156 milhões de toneladas. E mesmo que haja uma redução, Giovanni, acho importante a gente ponderar isso, até pelo fato que você trouxe da Argentina estar de volta ao jogo, né? Então, até mesmo uma quebra no Brasil que deixe a safra brasileira abaixo de 150 milhões de toneladas, por exemplo, a Argentina vem como um substituto plausível e concreto, né, dessa quebra brasileira. Então, se a gente analisa a nível América do Sul,
praticamente não teremos mudança nessa oferta, ou podemos até falar que teremos até mesmo uma oferta maior do que o ano passado com a volta da Argentina. Agora, a gente está olhando os prêmios, de certa maneira, eles estão ainda positivos. Explica um pouco para a gente o que decorre essa inflexibilidade de manutenção dos prêmios ainda. É o mercado interno, é o dólar também, naturalmente, que está favorecendo um pouco o vendedor sair para o mercado. Porém, numa situação como essa, da soja chegando nos 11 dólares o bushel, provavelmente também os prêmios vão cair. Então, na verdade, o produtor está na hora de começar a correr com isso, né, Juan? Exatamente, Giovanni. A gente vem acompanhando um aumento significativo no ritmo de negociações que passam aqui pela Grão Direto. Isso vem muito ao encontro da oportunidade que o mercado vem dando nesse momento. Claro que vale ressaltar que a realidade de cada produtor ela é diferente, né? Então ele deve sim fazer sua própria gestão de risco e analisar o que convém ou não convém para ele, mas que estamos tendo melhores oportunidades, isso é fato. E quando a gente pensa em um mês que geralmente o produtor tem bastante dívida para pagar, geralmente a conta safra, né, a dívida safra, é um momento que deve ser considerado como uma oportunidade bem significativa para que ele comece a se movimentar nessas comercializações. Agora, trazendo o assunto para o prêmio, que foi a sua primeira pergunta, o que influencia diretamente o prêmio é demanda, né? E quando essa demanda começa a se manifestar, automaticamente esses prêmios tendem a se movimentar. Isso tem uma ligação direta com a oferta disponível e com a possibilidade e a disponibilidade de realmente exportar aquele produto. Se a gente olha hoje os portos brasileiros, eles estão trabalhando de forma adequada, sem nenhum tipo de problema, né, logístico que aconteceu, por exemplo, no ano passado, mas o gargalo ainda continua. Então, vale até ressaltar esse ponto. O Brasil ainda tem um baixo nível de comercialização de soja, então, no segundo semestre, considerando que essa situação se arrole, né, para o segundo semestre, poderemos ter sim o gargalo logístico ainda este ano, mas no segundo semestre, mediante o volume de venda que os produtores vão aos poucos se desfazendo durante o ano. Então, é um cenário ainda indefinido. Perfeito. Ainda que também no ponto de vista de demanda, por mais que tenha melhorado, a China ainda também não se apresentou para valer, né? Então, quer dizer, o que tá ocorrendo é ainda parte da soja velha que precisa ser escoada, né? Exatamente, é esse fato que traz, que reforça esse receio que eu mencionei anteriormente sobre esse gargalo logístico. A China ainda não se apresentou de forma significativa. O que a gente vem acompanhando é que ela está aproveitando oportunidades, por exemplo, queda de Chicago, favorece bastante o mercado brasileiro, porque a negociação de fato ela é feita em dólar, né? Então, nesse momento, o dólar contra o real aqui no Brasil está favorável para o brasileiro, mas para o cenário externo, praticamente normalizado dentro das suas movimentações que também tiveram nas últimas semanas. Mas quando a gente olha para Chicago, está em níveis baixos, bastante atrativos para esses países já garantirem um volume adequado como segurança. Mas o que tudo indica, Giovanni, é que a China realmente está aguardando os primeiros indícios ali da safra norte-americana, para aí sim começar a se posicionar de forma mais significativa, né, com mais poder de negociação nesse sentido. Perfeito, perfeito. Ô Juan, tem alguma régua que a gente possa medir com mínimo de precisão, usar a palavra precisão entre aspas aí, o efeito
cambial vis-à-vis da relação de Chicago? Porque, por exemplo, numa possibilidade de Chicago continuar ainda com essa pressão, ou seja, e mesmo e o dólar aqui no Brasil se mantendo nessa faixa que agora, que eu vou dar uma atualizada, está em torno de 5,27, tem algum momento que a gente pode contar com esse fator cambial sendo anulado, ou pelo menos começando a empatar? É claro que isso tem a ver também com aquilo que você falou anteriormente, o custo de cada produtor, a relação de troca que ele fez no passado, mas enfim, não tem esse tipo de preocupação também, Juan? Giovanni, estabelecer uma régua, nem que seja genérica, ela é bastante desafiadora, porque a variação regional ela é muito grande. Trago um exemplo nesta semana, que tivemos uma valorização expressiva do dólar, chegando a bater 5,28, né, na terça-feira, se eu não me engano. E algumas regiões tivemos valorizações de 1,50, R$ 2. Outras chegaram a valorizar até R$ 3. Então, acho que depende muito da localização, né, da região que o produtor está localizado, até porque isso impacta também no cálculo final do preço da soja que ele vai conseguir, né, que ele vai obter ali da trade, porque o dólar compõe, né, como um dos parâmetros da precificação da soja brasileira. Mas podemos dizer que a valorização do dólar que tivemos nessa semana foi superior à queda de Chicago. Então, se a gente traça ali uma régua medindo a queda de Chicago e medindo a alta do dólar, a gente consegue ali encontrar uma proporção bastante genérica, né, nesse sentido, para talvez traçar alguma conclusão nesse sentido. Mas geralmente não é uma linha reta, né, não é uma linha certa para a gente definir esse parâmetro. Perfeito, perfeito. Juan, para a gente ir concluindo aqui o espaço da soja, o que a gente pode, de certa maneira, deduzir é o seguinte: essas pressões vão continuar. Se olharmos a demanda da China, ela poderia ter algum favorecimento, mas é difícil, como você disse, que ela se apresente com a força esperada antes dos sinais um pouco mais claros nos Estados Unidos. E aí, provavelmente, mais um mês, talvez, aí, para as condições de clima naquele país, né? Quer dizer, estejam um pouco mais consolidadas, porque até lá provavelmente já vamos ter um plantio aí da ordem aí, talvez até de 20%, mais ou menos, né? Seguindo essa toada atual aí, né? Com certeza, as atenções do mercado estão se direcionando para focarem praticamente 100% na safra norte-americana. Ainda estamos acompanhando os finalmente aqui do Brasil e da Argentina, mas a tendência é que a safra americana tome a atenção do mercado a partir de agora. Vale ressaltar, Giovanni, que a expectativa do departamento americano ela é muito otimista. Inclusive, com algumas pessoas até falando que seria algo realmente histórico, né, se acontecer. Claro que tudo isso é uma expectativa, é uma previsão, mas todo o cenário, por exemplo, com problemas climáticos que possa cometer a safra norte-americana que vier contra essa expectativa inicial do departamento americano, claro que vai trazer bastante volatilidade para Chicago e, consequentemente, caso o produtor se sinta à vontade, vai ter boas oportunidades para ele negociar, né, diante dessas movimentações específicas, né, que poderão acarretar essas oportunidades. Então, a partir de agora, clima e safra norte-americana é que vão movimentar as cotações de Chicago. Pois bem, para atualizarmos aqui para os nossos amigos que nos acompanham, maio está caminhando para fechar em
menos 13 pontos, em torno de menos 1,13%, a 11,36. Vamos dar o julho também, 11,50 agora, menos 13,4 pontos, né? Isso equivale em percentual menos 1,16. Vamos para a soja, Juan, para melhor dizendo, vamos para o milho rapidinho? Então tá Vamos bom. sim. Só para atualizar aqui, o milho caindo em torno de, caindo até bastante, caindo em torno de 2,4 para as condições de momento, 0,58 no maio, valendo 4,27. Juan, esse milho vai dar uma despregada aí no Chicago a partir do segundo semestre, porque eu não sei se estão superestimando demais as condições de etanol de milho do Brasil, que poderia fazer uma diferença, mas existe. E também aí as indústrias de rações, mas enfim, está todo mundo apostando nisso, né? Não sei se vocês estão olhando isso também, como tábua de salvação. Acredito que o cenário interno, Giovanni, ele tem sim o seu fator de influência, mas o que realmente movimenta com bastante expressividade, e isso pode mudar daqui para frente, claro, mas até o momento é a exportação. Então, a exportação é que realmente direciona essa, ou aquece essa demanda pelo milho brasileiro e acaba trazendo ou influenciando o mercado interno. O cenário atual que temos é uma safrinha sendo conduzida com boas expectativas, não digo excelentes, porque temos algumas regiões que sofreram bastante, receberam o volume de chuva nessas últimas semanas, mas talvez não seja suficiente para recuperar o potencial produtivo, mas vai sim caminhando por uma safrinha significativa. No segundo semestre, teremos a definição da safra norte-americana. Pode ser até que comece a se definir até antes, né, desse momento de virada de semestre, mas aí começa a concorrência direta entre o milho brasileiro e o milho dos Estados Unidos. Até o momento, a demanda pelo milho brasileiro caiu bruscamente, né? Estava olhando os últimos números da SESC, que é a Secretaria de Exportação. Esse mês está encaminhando para ser o pior abril de toda a história de exportação do Brasil. Caiu 80%, deve fechar o mês por volta de 70 mil toneladas. O ano passado foi cerca de 500 mil, um pouco menos que isso. Então, o cenário de demanda é baixo, mas é naturalmente e sazonalmente esperado nessa época. Então, o cenário do milho deve voltar a se aquecer. No segundo semestre, com essas exportações talvez voltando ao radar, e também vai ficar no radar o clima norte-americano, que qualquer oportunidade que tiver, ou qualquer aversão nesse sentido, vai também poder pressionar essas cotações para cima e oferecer boas oportunidades para o produtor brasileiro. Porque a gente precisa lembrar que, como tem essa questão de clima, e se não tiver, e se o clima nos Estados Unidos não causar um estresse muito acentuado, né? O que é bem improvável, porque realmente também é um período complicado para eles, né? A gente viu ano passado aí, né? Nessa mesma época. Mas, enfim, se não causar um estresse muito grande, vai trombar, né? Vai trombar a safra dele saindo em setembro, agosto, setembro, e nós aqui com a safrinha, como você falou, boa, não excelente, mas ainda assim é oferta entrando, né? Quer dizer, aí a coisa pode ficar um pouco mais complicadinha, né, Juan? Com certeza. E quando a gente leva essa realidade americana com um olhar de mais detalhes, a projeção é que a área diminua, né? A área de plantio vai diminuir em detrimento da área de soja. Mas ainda assim, é um volume de 380 milhões de toneladas. É um volume bastante expressivo. Então não podemos levar esse fato dos Estados Unidos diminuir a área de plantio como algo que vai realmente ser o gatilho para essa cotação do milho subir, né? Precisamos ter outros fatores, que entre eles o estabelecimento
do potencial produtivo da safra norte-americana. É muito milho, né, que os americanos produzem, né? É muito milho. Juan, agradeço a sua participação aqui com essas explicações que adicionam tudo aquilo que o Tempo e Dinheiro já vem falando ao longo do dia, e o programa Tempo e Dinheiro também, com o Vlamir Brandalize e o João Batista Olive, trabalhando praticamente os mesmos pontos que você já trabalhou conosco aqui agora. Muito obrigado, tenha um ótimo resto de dia para você, Juan. Mais uma vez agradecemos imensamente o convite, Giovanni, e ficamos à disposição para as futuras conversas. Ótimo, obrigado, Juan. Até uma próxima. Até. Nós vimos aí com o Juan Ceni, o analista de grãos da Grão Direto, dando todo esse quadro, quer dizer, tem pressão de soja ainda sobre a soja nos próximos tempos, a demanda China ainda não está com força suficiente, e corre risco, sim, de que os prêmios do Brasil acabam perdendo um pouco dessa força na medida em que essa pressão de Chicago continuar. O clima vai ser o fator, mesmo nos Estados Unidos, vai ser fator preponderante. Também como o milho, que depende muito das exportações, segundo Juan, e não tanto de como se movimenta o mercado interno brasileiro. A sua entrevista exclusiva de hoje, quinta-feira, 18 de abril, fica por aqui. Muito obrigado, até uma próxima.